Célia. Que trabalhou pra colher o que plantou. Por Ferrari, sem alma, como
Sei que nem tudo tá certo, mas com calma se ajeita, moro. Mundo melhor, eu mantenho minha fé. Menos desigualdade, menos tiro no pé. Eu tô dizendo que o bem vence o mal. Por aqui vou torcendo pra chegar no final. É, quanto mais fé, mais religião. Amor que mata, reza, reza ou mata, infão. E contam coisas como se fossem corpos ou réus. Se são corpos, todas aquelas coisas. Deixa pra lá, eu devo tá viajando. Enquanto eu falo besteira, nego faz uma cana, então. Daremos início à disputa do cinturão peso médio, com 5 rounds. Esta luta, por ser uma disputa, foi programada para 5 rounds. Antes de abrirmos o primeiro round, eu chamo pela última vez nessa noite o VT dos nossos patrocinadores. Segundos fora!